escuta. Olha, Bia está liga. Agora vai essa brinca. Ah, é? Bia está liga. Brinca, nom, nom. Aquela. Aquela. Espiva. A mamãe que ligou para o exame caiu. A amiga que a Bia que se mamãe que o pai ou tak bina, nebia, tak bia. A teď se dívám, to a kaj koukám na pohádky, dívám se, a bio. No, a potom kakajku já bečeja, a já šká spím tak. Potom šká, gleje se a skakuje se kam. A neskakuje. A se za que marque, cambi que marque. Que sou. Ana marque kit, kaka, cambi marque. As espinhas na ruki. Yum yum yum. A pocom. Escala pesquisas. Na ruki usa baka. Camarque. A umgeia. A pocom. A pocom. Está, vamos cá, mamã, mamca, doença, a mais caiu. A cacai com cabia mosquite, porque o mungê é álcool. Ah, muito bom. A cacai com o não, eu levo papac. Porque vamos levar igoveite, cacoveite, cosqui. A seco da água, por isso, não, não, não. Becheira, becheira, becheira. Está alguma sete. A comete.